Vamos para os primeiros 90 minutos da guerra de nervos deste duelo mata-mata. Thiago, a palavra-chave hoje é paciência. Ninguém pode esquecer que teremos mais um jogo. Esse é um daqueles jogos que nenhum resultado vai surpreender, Caio. Olha, Thiago, eu só ficaria surpreso com uma goleada para qualquer um dos lados. Começa o jogo, todo mundo animado, eu tô animado, o Caio tá animado. Tocou bem a bola. Tem opção pra soltar a bola no meio. Cruzamento com açúcar. A defesa tá desarrumada, o contra-ataque promete. Usa o corpo para evitar o desarme. Juninho. Marcos Assunção. Valdívia vai conduzindo a bola para o ataque. Bola de pé em pé. Que perigo! Será que ele não viu que não tinha ninguém para receber o cruzamento? Saiu pela linha de fundo, tiro de meta. Assunção. A chegada foi firme, mas ele continua em pé. Tentou o passe, errou feio. Aparece a defesa no meio do caminho. O time roda a bola. Todo mundo percebeu que ele ia fazer esse passe. Luan. Valdívia. Passe perfeito. Mais jeito do que força agora, Caio. O famoso finesse shot. É, bateu com consciência, só tirou do goleiro, bem no cantinho. Todo mundo sabe que não se espalma a bola para dentro da área. Para mim, ele falhou no lance. O árbitro assinala tiro de meta. Thiago Heleno. Marcos Assunção. Eles tocam a bola. Esperam o melhor momento para dar o bote. Marcos Assunção.
O time toca a bola com calma. Aparece o zagueiro. Cruzamento na medida. A função da zaga é essa aí mesmo, ó, destruir as jogadas. Quem for mais forte vai levar. O juizão pegou um desvio antes da bola sair. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. É só bater pro gol. Tem espaço. A defesa levou a melhor e parou o cruzamento. Bateu. Não entra aqui, defesa. É escanteio. Tentativa de cabeça. Não deu pro goleirão. Gol! Eles foram buscar o empate. E tem gente feliz ali no banco de reserva, Caio. É, o técnico gostou. Ele não teve medo nenhum de meter a cabeça na bola. Um belo gol. O escanteio foi batido na medida. Aí ficou fácil mandar para a rede. Marcos, a primeira etapa termina empatada. 1-1. Você espera um segundo tempo diferente ou mais equilíbrio, Caio? Acho que vai depender muito dos treinadores. Quem arriscar mais, leva vantagem. O treinador mexeu no time, tentou mudar o jogo. Placar empatado por enquanto. Começa o segundo tempo por aqui. Arthur. O passe foi bom. Valdívia. A arrancada é boa e é perigosa. Viu bem o companheiro. Fora, é tiro de meta. Arthur. Passe completamente errado. Olha que mico, levou a bola para fora do campo. Se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando. Luan. Linda jogada. Claudinho, direto no gol. O time tenta de todo jeito possível passar à frente no placar. O técnico ainda acredita na vitória e colocou sangue novo em campo. Valdívia, João Vitor, passe no pé, João Vitor, bom passe, essa bola saiu, vai ser arremesso lateral.
Tudo igual no placar e temos um jogador novo em campo. Será que é ele o herói da vitória? E ele vai levando a bola para o ataque. Sensacional. Era um lance difícil, hein? Sorte que ele estava atento. Era uma bola difícil. Ele se virou do jeito que deu para mandar pela linha lateral. Bola redondinha. Tocou bem a bola. O time está tentando de tudo para tomar frente no placar. O time tem um jogador descansado em campo agora. O técnico ainda acredita na vitória. Thiago Heleno. Henrique. Falta bem marcada pelo professor. Uma substituição tática. O treinador ainda acredita na vitória. Fundamental a chegada da defesa nessa altura do jogo. Restam poucos minutos de jogo. O placar está empatado. O time vai descendo para o ataque. É pênalti! Agora, pessoal! Não, não e não! Ele errou! E não devia ter pedido para bater, Thiagão. Tava nervoso. Tudo igual no placar, Caio. Thiagão, a expectativa era essa mesma, de uma partida muito equilibrada. Então é isso aí, meus queridos.